Fala, gurizada, beleza? Fiat Argo 2022, trocando as buchas da barra estabilizadora. Como podemos ver ali, né, um lugar bem escondido ali, não pega ferramenta, não pega chave, nada para soltar esse cabeça 3 ali do canto. Né, para fazer esse procedimento eu resolvi abaixar o agregado, isso mesmo. Tem gente que calça, tem gente que só afrouxa, mas eu prefiro soltar o agregado para melhor acesso. Então já começando ali, soltando as duas bilhetinhas, né, que é fixa no amortecedor e na barra estabilizadora. Né, soltando os dois lados aí, do lado direito e do lado esquerdo, como podemos ver. Né, fazendo isso, vamos soltando os pivôzinhos ali, né, vamos sacando eles do lugar ali, né, como do lado direito estava batendo, então já removi o pivô para colocar um novo. Aqui, pesada, é o suporte do câmbio da caixa, solta só esse cabeça 18 aí, ó, e afrouxa de trás ali, ó, e empurra para baixo, que vai te dar acesso aos parafusos ali, ó, da caixa de direção que é acoplado no agregado, né? Como é parafuso passante, então segura com 19 ali e solta esses dois de baixo, beleza? Né? Soltar no escapamento e esses dois 13 aí, ó, né? Passando um óleozinho nas borrachas do escapamento para facilitar. Depois de solto aí, eu já amarrei o escapamento no braço do elevador para não atrapalhar, beleza? Feito isso, pesado. Agora vamos soltar os parafusos da bandeja, né? Os dois que seguram o agregado junto, né? Os dois do agregado de trás, né? Os outros dois da bandeja e os dois do agregado da frente, né? Do lado esquerdo e do lado direito, como estamos vendo aí. Beleza, pessoal? Feito isso, o agregado já vai estar no chão, né? Solta esses 4, 3 ali que tá no agregado, solta a barra e vamos pra morsa. Como vocês estão vendo ali, ó, com uma broquinha 12 vou gastando ali, ó, né? E já salta a braçadeira do lugar, né? Removendo a bucha velha. Pessoal, para colocar a bucha nova é o mesmo sistema. Já vem cortado, tira a velha e coloca a nova e coloca nas abraçadeiras que nem foi removido ali, beleza? Feito isso, ó, já tá no lugar ali, ó, já com os 4 parafusos 13, entendeu? Já com o agregado no lugar ali, as buchinhas novas, pessoal, para ficar um vídeo curto e bem bacana, beleza? Valeu!